Cabo Verde fez esta manhã a entrega à Organização Mundial de Propriedade Intelectual de Instrumentos de Ratificação de quatro Tratados Internacionais em Matéria de Propriedade Industrial. Um ato que marca a primeira visita do diretor-geral desta organização a um país africano, cujo objetivo é de aprofundar e reforçar os laços de cooperação técnica com Cabo Verde. Após aprovação de vários níveis de decisão, Cabo Verde, através do Ministro dos Negócios Estrangeiros, fez esta manhã entrega oficial à Organização Mundial de Propriedade Intelectual da ratificação da adesão do país a quatro importantes instrumentos internacionais em matéria de propriedade industrial. A saber, a Carta de Ratificação da Convenção da União de Paris para a Proteção da Propriedade Industrial, o Acordo de Madrid referente ao Registro Internacional de Marcas, adesão ao Tratado de Cooperação em Matéria de Patentes, bem como ao Acordo de Lisboa relativo às denominações de origem e às indicações geográficas instrumentos que vão permitir o país integrar-se no sistema de propriedade intelectual a nível regional e internacional passando a usufruir de vários benefícios, desde a promoção da cultura, da inovação, digamos, disseminação de conhecimentos, vantagens também na valorização, valorização das criações tecnológicas e comerciais tanto no país e também um aspecto importante que é Cabo Verde é um país que quer atrair investimentos externos. Quando falamos na atração de investimentos externos, falamos da atração de capital, falamos da atração também de tecnologia, know-how, de conhecimento. A cerimónia marca, segundo o governante, um novo capítulo nas relações entre a OMPI e Cabo Verde, primeiro país africano a receber a visita do diretor geral desta organização. And I'm very proud that... Estou orgulhoso de estar junto com o governo de Cabo Verde a fazer o vosso país usar a propriedade intelectual para o verdadeiro desenvolvimento, para fazer os vossos empreendedores, músicos, criadores, a vossa comunidade agrícola usar a propriedade intelectual em diferentes âmbitos, para colocar ideias e produtos no mercado e para ajudar o plano do governo. Para desenvolver a vossa economia, estou confiante que trabalhando juntos vamos ser capazes de fazer a propriedade intelectual parte do vosso histórico de crescimento económico. No quadro desta visita, além de encontros com altas entidades, Darren Tang participará esta quinta-feira na conferência internacional "O contributo da propriedade intelectual na promoção da inovação e na transição para uma economia sustentável". Que assinala o Dia Mundial da Propriedade Intelectual, que se comemora 26 de abril.